Hey, tropa! Rokishu na área! Beleza? Espero que esteja tudo bem com vocês, meus amigos. E no vídeo de hoje eu vou ensinar a como pegar qualquer tanque, qualquer veículo do amigo aqui no GTA V Online, beleza? Então, galerinha, se vocês aí gostam desse tipo de conteúdo, né? Já sabe, né? Já! Explode o botão do like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo, beleza? Tá a fim de ter sua conta 100% upada, com muito dinheiro, muito level, tudo desbloqueado no seu personagem e nas propriedades? Ou até mesmo comprar uma conta mod 100% pronta? Fale com a Supreme Mods, galera. O link para contato está na descrição do vídeo, tá? Então corre lá e adquira a sua conta. Bom, pessoal, vamos passar aí qualquer carro, tá? O método é massivo, dá para pegar carro, avião, tanque, opresso, easy, o que você quiser aí do amigo, beleza? E você só precisa de ter a boate e o centro de operações móveis, tá? Então eu vou puxar o celular aqui, ó, vou mostrar para vocês onde você compra a boate, onde você compra o com, beleza? Então, ó, você vai vir aqui no Maze Bank, beleza? Bota e entrar, e você pode comprar qualquer boate desde que tenha subsolo nível 2, tá? Você vai comprar e vai comprar boate com subsolo nível 2. E aqui na Warstock você compra o centro de operações móveis, configuração, espaço 3, armazém pessoal de veículos. Lembrando que para comprar o com você tem que ter um bunker, beleza? Que também você compra lá na Maze Bank, tá? E a gente vai precisar da ajuda de um amigo aqui, então eu queria mais uma vez agradecer o Painer por estar me ajudando nesse método aí, de estar me passando aí o Canjali, beleza? Então vamos lá, galera. Primeiramente a gente vai entrar na boate solo, tá? Entra pela garagem da boate aqui. E você vai entrar no andar da boate, beleza? Você entra sozinho. Enquanto isso, galera, o seu amigo vai puxar e vai iniciar o serviço titânico, tá? Vou mostrar para vocês. Vai chegar um alerta aqui. Esse primeiro alerta você cancela, tá? Ó, vai chegar um alerta. Esse alerta você cancela, porque seu amigo iniciou o serviço lá, beleza? Você vai vir aqui, ó, GTA Online, serviços, jogar serviços, criados pela Rockstar, missões, um serviço titânio. Isso que o amigo vai fazer, não é você, tá? É o amigo que vai fazer essa parte, tá? Vai iniciar o serviço titânio que vai ficar lá no lobby te esperando. Você que vai estar pegando os carros, você vai vir até aqui no elevador, beleza? Vai ficar de frente pro elevador aqui, com o subsolo nível 2, e o seu amigo vai te convidar pelo Xbox aí para você estar entrando no serviço titânico, beleza? Então eu vou esperar ele mandar o convite aqui, você vai contar 12 segundos e vai botar para entrar no subsolo nível 2, tá? Então, olha, já me mandou o convite que aceitei, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Galera, confirma o alerta para entrar no elevador e vai solicitar informações aí e a gente vai bugar. Olha só, solicitou informações, confirma o alerta, bugou, galera. Então, galera, é muito fácil de fazer esse glitch aí. Tô explicando bem devagar para vocês aqui, tá? A gente vai subir nas nuvens, vai entrar no lobby e na hora que a gente chegar no lobby, a tela tem que estar piscando no fundo. Olha só, galera. Então, ó, tá piscando a tela, tá vendo? Então já deu certo, tá? Na hora que der para você sair, você sai do serviço. Beleza? Deixa a tela dar umas 4, 5 piscadas e você sai do serviço titânico. Você vai aparecer lá no subsolo nível 2 da sua boate, beleza? Então vamos esperar aqui, voltar lá. A gente vai aparecer fora do radar, tá? E o seu amigo também pode sair do serviço titânico, porque ele que vai te levar para o local que eu vou te mostrar agora, beleza? Então, ó, chegamos aqui, tá vendo? Estamos com o radar invisível ali, estamos off radar aqui. Então agora a gente só vai sair da boate. Lembrando, tem que ter um carro na boate no nível 2, tá? Então pode ser qualquer carro ali. Tem um Elis, tem uma Nana e tem aquele outro Yosemite ali. Então você vem aqui, sai da boate. Tem três carros ali. Pode chamar qualquer carro nessa primeira parte, beleza? Porque você não vai perder o carro nessa primeira parte. Então, ó, vou mostrar para vocês o que que você vai fazer agora. Vamos spawnar lá fora. Tá, a gente saiu da boate ali, saiu do depósito, beleza. A gente agora vai chamar o carro pelo mecânico, tá? Então, ó, a gente vai dar setinha para cima, vamos vir aqui em contatos, vamos lá em mecânico, e a gente vai chamar um carro do andar B2 da garagem, da boate, tá, galera? Nossa, embolei tudo. Vai chamar um carro do andar B2 da boate, tá? Então vamos botar lá, ó.
Garagem B2 da boate, cadê? Vamos chamar o Elliot mesmo. Beleza? Vamos ficar de costa aqui e vamos apertar o pause, porque eu não tô vendo o radar, né? Então eu não sei onde o carro vai nascer. Eu vou ficar de costa assim pro carro nascer atrás de mim ali, beleza? Então vamos esperar lá. Spawnou o carro, agora a gente vai pegar o carro e vai entrar na garagem no andar B2, tá? Andar da boate 2. Então, ó, pega o carro aqui e a gente vai entrar na garagem B2 com o carro, beleza? Então vamos lá. Bem tranquilo, galera, muito fácil esse método de pegar qualquer veículo. Aqui, ó, B2, beleza, vai cair no limbo. Caiu no limbo, galera, é só apertar para sair do carro. Ou Y ou triângulo, dependendo do seu console. Tá vendo? O carro fica bugado, vai embora sozinho. Isso é normal. Vem aqui e comete o SUI no menu de interação, beleza? Então você vem aqui e se apaga aqui pelo menu de interação. Feito isso, galera, já estamos bugado, pronto aí para pegar o carro do amigo, beleza? Então o amigo vai vir te buscar aqui e você vai ir até nessa localização aqui que eu vou mostrar para vocês, beleza? Então pera aí, ó. A gente vai vir no mapa, a gente vai vir nessa localização aqui, ó. Tá vendo essa Munition? Aqui em cima, a gente vai vir nessa rua aqui, ó. Marcada ali, galera. Tem essa Munition aqui, passa a primeira rua aqui, nessa segunda rua aqui que tá de cinza no mapa. Então, ó, pede pro amigo te levar lá, porque é mais garantido, não pega nenhum veículo nessa parte. O amigo te leva até lá e vocês continuam o glitch, beleza? Então, galera, já estamos chegando à localização aqui, ó. Essa rua aqui já é bastante conhecida aí, né, pra quem gosta de estar passando carros, tá? Então, é aqui, galera. Seu amigo, meu amigo, vai parar de costa ali, ó. Você chama o seu com daqui, tá? Pra ele spawnar ali atrás na rua certinha, onde você tem que fazer o glitch, tá? Então vou chamar o meu centro de operações móvel aqui. Eu gosto sempre de olhar para cima aqui. E vamos deixar no menu de pause, né? Porque a gente não tem o radar para saber se ele chegou. Então vamos deixar aqui, ó. Cadê o com? Beleza, galera. O com já spawnou ali. Então, galera, o seu amigo vai manobrar o com para você. É mais seguro, tá? Eu não sei se dá para me manobrar. Então um amigo manobra para você porque você está bugado. E o que, que você vai fazer enquanto isso? Você vai chamar uma moto Fágio ou um Elliot RH8 pelo mecânico, beleza? Então, galera, é um carro a cada aí um minuto, é massivo, galera. Então, ó, vou chamar uma moto Fágio, beleza? Vou chamar aqui, ó. Deixa eu ver onde está aqui, qualquer garagem, deixa eu ver onde tem, acho que no meu escritório, aqui tem bastante Fágio. Então, ó, vou chamar uma Fágio aqui, ele já me passou esse Stromberg aqui, num outro vídeo. Então vou chamar ela aqui, vou abrir o menu de pause, porque eu não sei onde vai spawnar, não tenho mapa para olhar. Então você olha no menu de pause ali, ó. Beleza, apareceu do lado ali a Fágio. Enquanto isso ele tá manobrando o com ali, deixando o com a traseira pra gente aqui, né? Pera aí que eu subi na moto errada, essa aqui é a moto dele. A minha Fágio tá aqui. Beleza, galera, deixa eu ver se ele já estacionou o com ali. Prontinho, galera, lá, ó. Ele vai dar ré ali. E vai deixar o com perto das janelas ali, tá vendo? A traseira dele vai ficar perto das janelas ali, igual eu mostrei no outro vídeo pra vocês, tá? O método é o mesmo, tá? Eu só vou mostrar pra vocês que é massivo e que dá pra pegar qualquer veículo. Vou botar um canjale na traseira do com, galera. Muito louco, tá? Muito da hora. Gostei demais desse glitch, é muito fácil, tá vendo? Deixou o com ali, o nosso amigo vai vir até na moto aqui. E eu vou estar pegando a moto dele aqui e depois vou fazer pegando o canjale. Beleza? Então deixa eu só esperar ele subir na moto. Vamos lá. Subiu na moto aqui o Pioneer. Ele vai ficar nessa tela aqui. Ele vai dar seta para baixo, bota seta direcional para cima. Ele vai ficar nesta tela. Beleza? Então ele vai ficar nessa tela e você vai até no com. E quando ele descer, você avisa ele para ele poder sair dessa tela. Tá? Então, ó. Meu amigo me avisou, já tá nessa tela aqui. Então você vai vir aqui, dar seta pra direita e vai confirmar os alertas. Beleza, espera ele descer da moto. Na hora que descer, você dá ré, para aqui perto do com aqui atrás. E você vai fazer o seguinte, vai dar seta pra baixo, analógico pra cima, cancela o alerta. E você vai fazer isso novamente aqui. Você vem até aqui no com, bota pra entrar sozinho e faz seta pra baixo, analógico pra cima, B. Seta para baixo, analógico para cima, cancela. Seta para baixo, analógico para cima, cancela. Seta para baixo, analógico para cima, cancela. Seta para baixo, apareceu alerta, você cancela, você vai aparecer invisível e você vai até no veículo e aperta Y nele, tá?
Aqui, ó, vou estar pegando a moto dele, né? Essa... Esqueci o nome dela, galera. Fugiu o nome. Gente, a Hakusho Drag. Beleza, galera. Fomos puxados para dentro do Kong com a Hakusho. Certo? Agora é só a gente sair do Kong aqui. Que tá tudo certo, galera. Moto aí já tá armazenada com sucesso. Então agora eu vou estar pegando outro veículo aí para vocês verem que é massivo, tá? Vou estar bugando novamente, pegando aí o Kanjari dele, tá? Então espero a gente spawnar aqui, ó. Como vocês viram, a gente tá piscando, a gente ainda tá bugado, ainda estamos off radar. Então, ó, vou ligar aqui. Vou chamar um veículo e voltar pegando aí o Kanjali agora. Então, ó, contatos. Vamos ligar pro motoclube aqui, ó, pro mecânico. Ligar pro mecânico, tá, galera? Vamos chamar outra motofagem. Tivemos umas participações especiais inesperadas no vídeo aí, né? Mas tá top, a galerinha sabe que nós tá gravando, então é só... Então foi top, obrigado por não terem me apagado aí. Vocês são 10, tá? Por isso que eu falo, eu tenho os melhores inscritos. Eles sabem que se eu tô na sessão assim, eu tô fazendo alguma coisa. Então obrigado pela compreensão de todos aí, tá? Então, ó, chamei agora um LGRH8, galera. Então funciona com moto e funciona com carro. Então eu chamei, eu fiz primeiro com a moto e agora eu vou fazer com o carro para vocês verem que realmente funciona tanto com moto quanto com carro e é massivo. O vídeo só teve o corte do deslocamento da boate para cá, galera. Então não teve mais nenhum corte depois disso. Então meu amigo já chamou o Kanjari dele, ele vai posicionar o Kanjari ali. Tá? Vamos esperar ele posicionar o Kanjari. A gente tá pegando e ele vai entrar no carro e a gente vai repetir o processo, galera. Então vamos lá, ele pegou o Kanjali. Beleza, lembrando, galera. Lembrando não, né? Avisando vocês, eu não tenho nenhum tanque, galera. Então esse é o meu primeiro tanque aqui no GTA V Online. Tá? Então vocês que não tem também vai estar conseguindo pegar aí com esse método fácil aí pro amigo tá te passando, tá? Então ele vai deixar o Kanjali dele parado ali. Beleza? E agora eu vou pegar esse Kanjali pra mim. Vou ter um Kanjali também pra mim tá zoando na sessão aí com vocês, tá, galera? Então vamos lá. Deixa ele vir até aqui, né? Vamos, rapaz. Vamos lá, Pine, meu parceirão. Aí, beleza, galera. Pine já entrou no carro aqui, ó. Tá meio bugado a sessão porque a galera foi entrando aí. Ele vai repetir o processo. Seu amigo vai ficar nessa tela. Você vai até na traseira do Kong, dá seta pra direita. E quando ele sair do carro, você vai sair da ré com o carro aí. Beleza? E repetir o processo. Lá, sai do carro, a gente dá ré. Desce do carro. Buga o menu aqui, ó, seta para baixo, analógico para cima e cancela. Agora a gente corre até na traseira do Kong, bota para entrar sozinho e fica apertando. Seta para baixo, analógico para cima, B. Seta para baixo, analógico para cima, B ou bolinha. Seta para baixo, analógico para cima, cancela. Seta para baixo, analógico para cima, cancela. Seta para baixo, analógico para cima, cancela. Beleza, agora é só a gente vir e entrar no Kanjari, né, no tanque aí. Entramos no tanque, galera, olha só. Vral. Vamos puxado lá pra dentro do Kong com o tanque, galera. Esse glitch é muito louco, galera. É muito top. Dá pra pegar avião, dá pra pegar tanque, dá pra pegar o Presto, dá pra pegar o que você quiser do amigo, galera. É muito fácil. Dá pra botar até o Chernobog dentro do Kong, galera. Olha só. Deixa eu só devolver aqui pra não bugar. Então eu peguei o tanque, ó. Agora eu vou devolver ele pelo motoclube, tá? Vamos devolver ele pelo motoclube aqui porque é mais rápido. Beleza, agora eu vou cancelar o motoclube e vou chamar o meu veículo, tá? E o Pioneer vai chamar o dele, porque o amigo não perde aí o carro, tá? Então você pega o carro do amigo como se o carro fosse duplicado. O amigo não perde o veículo, você fica com o veículo do amigo e o amigo permanece com o veículo dele, tá? Então vamos esperar aqui, ó, chamei, vamos ver onde é que ele vai spawnar aqui. Beleza, spawnou ali em cima. Olha só, galera, agora... Eu tenho um Kanjali totalmente de graça aí e já tá tudo tunado pra mim, galera. Tá, obrigado, Pioneer, por ter me passado aí o Kanjali. Obrigado por ter me ajudado no vídeo, tá? Tá sendo um parceiraço aqui. É o que eu falo, galera, eu tenho os melhores inscritos do mundo aqui no canal. Então todos vocês aí estão inclusos nessa frase de tenho os melhores inscritos no canal. Todos vocês, galera. Então olha só. Vamos deixar o nosso aqui. Vamos esperar o Pioneer chamar o dele e parar ele aqui, ó. Deixa eu deixar meu veículo trancado aqui, só por segurança. Olha só, galera. A galerinha apareceu no vídeo aqui. Da hora, tá? Um salve aí pro Léo Purgato e pro Rafix que apareceu no vídeo aí, beleza?
Então um salve para vocês aí, galera. Ó, já deixa o like aí, galera. Deixa o like aí, ó. Se inscreve no canal se você não for inscrito e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo aí, galera. Meu parceiro Pioneer tá com o carro dele aí, não perdeu o veículo. Então, ó, garantido, galera. Método fácil aí funcionando para vocês, beleza? Então, olha só. Tá aí os dois tanques. Olha que bugado que vai acontecer agora. Olha só, galera. Olha só o que aconteceu com o tanque aqui, galera. Nossa, a gente riu muito disso na hora que a gente estava na sessão. O tanque dele rodou do nada. Deu um bugadaço ali, que o tanque dele deu um mortal ali. Uma rodada muito doida, galera. Olha só que louco, tá? Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje, tá? Espero que vocês aí tenham gostado do vídeo, tenham gostado do método, tá? Se vocês gostaram desse método, galera, já sabe, né? Já! Explode o botão do like, se inscreve no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Um forte abraço, valeu, tropa!